banheiro. Eu tô fazendo de novo, só pra me usar a touquinha, tá vendo? Agora eu tô mexendo. Ainda não desgrudou, então eu ainda não posso parar de mexer. Já desgrudou, agora eu posso pôr de novo. Agora tá quente, então eu vou deixar esfriar um pouco. Ah, já esfriou, agora eu posso... Agora eu posso experimentar pra ver se já esfriou. Agora já esgordou, aí eu posso pôr pra comer. Eu já fiz um.